Sin la existencia del partido bolchevique y sin la dirección de Lenin, nunca hubiera triunfado la Revolución de Octubre de 1917. Hoy en día vivimos una crisis como nunca había existido, del año 29 hasta ahora. Quien paga son las grandes masas explotadas. Eles podiam eliminar nós naquela época, que não ia ter nenhum problema para o sistema, porque a gente não era reconhecido mesmo pela sociedade. Um dos grandes exemplos da Revolução Russa é exatamente como a classe operária se preparou para governar o Estado operário. Se tem ficado, morria. Não ficou, não volta mais. A história que a Revolução Russa abriu é a história das lutas dos trabalhadores pela sua libertação. Um marco de certeza de que é possível fazer, de que é possível ir muito além do que a gente tem feito. De todos aquellos que enterraron a la clase obrera, a los que enterraron a la revolución, a los que dijeron que el socialismo estaba muerto, para decirles hoy desde aquí lo que decían las ánimas del purgatorio a mi ilustre paisano don Juan Tenorio: los muertos que vos matáis gozan de buena salud.